celebrando mais um ano de conquistas e também 50 anos de história. O Hospital do Coração de Mato Grosso do Sul teve sua biografia relembrada durante a confraternização no Loft Garden. A Clínica Campo Grande e o Hospital do Coração que sucedeu esse ano completam 50 anos. São 50 anos servindo a população, primeiro de Mato Grosso e atualmente a sul-mato-grossense, se bem que a gente receba não só de Mato Grosso, como outros estados e até de outros países vizinhos. É uma história muito bonita, uma história de muito esforço, muita dedicação, e esse ano nós, como sempre, estamos agradecendo. É uma festa de gratidão a todos aqueles que trabalham conosco, os nossos colaboradores, os nossos parceiros. Então, uma festa de muita alegria. A equipe do Hospital do Coração de Mato Grosso do Sul pôde desfrutar de uma festa muito agradável, que teve inclusive a participação do Estúdio Mar e Dança, com uma apresentação de samba de gafieira. Foi um ano de concretizações para o Hospital do Coração de Mato Grosso do Sul. Esse ano foi um ano que nós nos dedicamos ao treinamento do pessoal, aperfeiçoar o que nós aprendemos com a acreditação, que traz muita segurança para o hospital, segurança para os pacientes, segurança para os funcionários, e nós atualizamos equipamentos, né? Então, nós hoje estamos, em termos de tomografia, em termos de ressonâncias, aparelhos de exame cardiológico, com todos os aparelhos atualizados. Então, esse ano a gente conseguiu ter esses ganhos. E o ano que vem a gente vai mexer na estrutura do hospital, em termos de hotelaria, reforma. Como isso traumatiza um pouquinho o dia a dia, porque é poeira, barulho, a gente deixou para uma última etapa, mas faz parte da evolução, né? The summer wind came blowing in from across the sea. O profissionalismo exige empenho e dedicação, porém a festa de fim de ano é um momento especial para se descontrair. Essa festa nós fazemos para os médicos do corpo clínico do Hospital do Coração e para os nossos operadoras, que nós somos prestadores de serviços. Então, durante o ano, há um desgaste grande do próprio trabalho, e às vezes não dá para a gente agradecer nem fazer uma festa de confraternização. Então, essa época a gente aproveita, nós aproveitamos para agradecer a todos os médicos e as nossas, os nossos compradores de serviços. And walk with me. Quem conhece a diretoria e o corpo clínico do Hospital do Coração de Mato Grosso do Sul sabe o porquê da credibilidade do nome. O Hospital do Coração, há 25 anos com essa atual administração, é referência hoje para o Mato Grosso do Sul e também um modelo de administração para os hospitais brasileiros. É o ponto de referência, o ponto de chegada de todos aqueles que precisam de um bom hospital, de um bom atendimento, desde o funcionário mais simples até a alta administração, com seus médicos, diretores, todos atendendo bem, com capacitação, com escola, dentro daquilo que a gente espera ser um bom atendimento. Então, o Hospital do Coração está de parabéns. 50 anos de existência, 25 anos com essa atual gestão, que tem modernizado a forma de administrar, a forma de atender as pessoas aqui no Mato Grosso do Sul, principalmente em Campo Grande. O trabalho realizado pelo Hospital do Coração de Mato Grosso do Sul tem reconhecimento regional e nacional merecido por promover aprimoramento contínuo. Eu acho que eles são muito, têm a perspectiva de crescimento permanente. É um hospital que se dedica muito a ter melhorias, não só na parte de gestão de pessoas, como na parte de equipamentos, a própria estrutura hospitalar, e é um hospital que vem crescendo muito. Eu acredito muito nesse hospital. A qualidade dos serviços oferecidos pelo Hospital do Coração de Mato Grosso do Sul tem o prestígio dos médicos. É um hospital de referência que temos hoje aqui em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul.
é um hospital que de muita tranquilidade, toda a equipe, a direção, todo o pessoal que forma o serviço do lá, que é a família Procard, é um muito, muito bom de trabalhar. They did this song nice, Lady Ella too.